Before the movie was done, I got thick skin. Because I've been burned before, I got baggage that you don't know of. Learn the hard way not to trust anyone. I'm not letting anyone get too close. I'm a wild one, I'm alright, love on my own. You probably think I'm hurting. Like a river in the dark, you stare me right, you lit the spark, and I can feel you tearing down every
Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, eu estou bem, graças a Deus. Mais um vídeo aqui para o canal e hoje eu vou fazer alguns servicinhos aqui fora. Está frio, mas eu resolvi mexer com as minhas plantinhas mesmo assim. Essa parte da manhã agora eu resolvi tirar para poder molhar e mexer com essas jiboia aí, que, gente do céu, faz tempo que essa jiboia tá caída aí no chão e eu falo que eu vou fazer e não faço. E vai ficando, vai passando os dias, a coitada já brotou aí na terra, né, no chão. Mas hoje eu vou tirar, tirei essa parte que está aí caída, né, para eu poder plantar lá onde é os balanços. Vou colocar uma mudinha de cada lado lá nos balanços para poder subir, né, e fazer um arco em cima. Espero eu que dê certo, né, não sei. Mas pelo menos eu vou poder resolver esse probleminha que ela caiu aí, ó. E eu não quero ela aí no chão. Eu quero que ela suba, né? E aí vou aproveitar as mudinhas também. Tá aí, vou plantar uma de cada lado e eu espero que ela suba aí. Porque quando ela gruda na madeira, ela solta umas folhas enormes, assim. Ela fica linda quando ela gruda, né? Agora, quando ela não gruda, gente, é uma teimosia essa planta. Lá no rancho, eu estou pelejando faz tempo para ela grudar e subir. Mas ela tá crescendo lá, mas não tá grudando. E aí ela fica aquelas folhas miudinhas, sabe? Mas onde ela grudou, que eu tenho na parte de baixo também, ela fica com aquelas folhonas bem linda. E tem gente me falando para pintar esse balanço, né? Eu acho que eu vou pintar assim. Na verdade, dá para pintar só as tabuazinhas, né? Acredito que eu vou pintar de branco, eu ainda tenho tinta branca. Não sei, eu gostei de pintar coisas aqui de branco, né? Lembra que eu pintei o banco lá, gente, de branco? Eu adorei essa cor, sabe? À noite dá uma claridade assim, sabe? Fica um ponto de luz para essa cor branca, sabe? E aí eu acho que eu vou pintar essa tabuazinha aí, as duas, na verdade, de branco também. Até para proteger a madeira, né? Porque fica sol e chuva aí. Quando tá chovendo, porque agora deu uma parada na chuva aqui também. Mas vou pintar assim, tá? Para quem deixou comentário aí dizendo para eu pintar, vou pintar. Só estou esperando um tempinho. Hoje tá meio corrido porque eu acordei bem tarde, gente. Eu a levantei da cama, quer dizer, eu acordei cedo, mas eu fiquei enrolando na cama porque estava muito frio. A Isabelle, como sempre, acordou bem cedo porque ela vai para a escola bem cedo, 6 horas da manhã. O ônibus já está aqui passando para pegar ela, né? Então, 5 horas da manhã é o horário que a moça acorda. E eu também acordo, né? Que é para fazer o café da manhã dela. Mas depois eu voltei para a cama e fiquei enrolando até umas 9h30 da manhã na cama, enrolando, passando aí o frio. Mas deu tudo certo. Levantei da cama e fui fazer algumas coisinhas. E assim, também não tô ligando muito pro serviço, não, gente. É friozinho. Raramente dá frio aqui na nossa região. Então, quando dá esse friozinho e eu posso curtir aqui na cama, no quentinho, eu aproveito, né? Porque eu estou de folga, então o serviço aqui na chácara que espera. Serviço todo dia tem. Serviço aqui é mato, não acaba nem fica pouco. Então, eu não vou ficar desesperadamente aí para fazer o serviço aqui, não, gente. Eu estou assim, meio que desacelerando, sabe? Ah, gente, por muito, muito tempo na minha vida eu fui muito acelerada. Eu acho que é isso que causou minha ansiedade, sabe? Agora eu tô assim, ah, deixa que o tempo leva, deixa a vida me levar para poder eu ficar calma, tranquila e curtir a vida, porque a vida é maravilhosa, né, gente? Então eu tô assim, sabe? Desacelerando em tudo. Mas é isso, eu tirei essa parte da manhã hoje para poder molhar, né? As plantas estão precisando molhar. Molhei bastante, então levou um tempão aí na parte da manhã, o restante da manhã, né? Porque eu tirei, saí da cama aí 9h30, então sobrou muito pouco tempo para eu fazer alguma coisa de manhã. Então, molhei, ainda mexi com a jiboia, que é plantando as duas mudinhas que eu queria. E depois já fui para dentro de casa também para fazer o almoço, porque a guria ela chega em volta por volta do meio-dia, né? Então eu tinha que estar com o almoço prontinho para poder ela chegar e já almoçar. Então, esse é mais um vídeo aqui para o canal. E se você está chegando agora, já se inscreva aqui, faça parte desse cantinho. E, gente, deixa meu like porque é muito importante aqui para o canal, tá bom? E bora lá comigo! Soft red lips and gentle tease. You must have been sent just for me. Come one, come all, just when I need you. You set sail and navigate, but when I need you, you lift me up till we levitate. You're mesmerizing, hypnotizing.
gente, no vídeo anterior vocês viram que eu estava mexendo nessas plantinhas aí em cima do pneu, né? E acabei sujando bastante esse banco aí, caiu terra, depois caiu água por cima. Aí eu ainda passei uma vassoura, mas não resolveu nada, né? E aí já aproveitei que eu ia molhar essas duas plantinhas aí, esses dois vasos, né? Pra poder lavar o banco, sim, lavei tudinho o banco, ficou bem limpinho de novo, né? E já era quase 11 horas da manhã, ainda não tinha feito o almoço, o sol já estava aparecendo. 11 horas que o sol resolveu aparecer, já estava um pouquinho mais quente, né? Não estava tão frio como cedo. E aí, gente, eu preferi continuar o serviço aí, porque eu tinha ainda uma hora para fazer o almoço, ainda já estava bastante coisa adiantada do meu almoço, que eu fiz a janta sobre o arroz, sobre o feijão, e só fazer a mistura, uma saladinha, rapidão eu faço. Então eu continuei o serviço aí para lavar esse banco, depois eu ainda fui mexer em mais umas plantas lá, só depois eu fui para dentro para terminar o almoço aí para a guria, que já estava quase chegando. Under blue skies with an open glass, we head over heels filled with dreams. Come all, everything, just when I need you. You set sail and navigate, but when I need you, you lift me up till we levitate. You're mesmerizing, hypnotizing. My eyes are set on you. Oh, we can go wherever. Oh, we can be whoever. E, gente, depois que eu pedi para instalar essa irrigação aí, ó, eu tenho ganhado muito tempo na hora de molhar as plantas, porque tem muitos canteiros agora que estão aí com a irrigação, né? Então, é só girar o registro e tá tudo certo, deixa molhar aí à vontade, né? Então, ganhei um tempão, assim, foi uma mão na roda essa irrigação. Não ficou bonita, né? Eu tô vendo, assim, a gente tá vendo que não ficou aquela coisa, nossa, que bonito. Mas tá funcionando, é isso que importa, né, gente? Tá molhando as plantas, que é tudo que eu quero, né? E ganhar tempo com isso, porque pra molhar tudo isso aí, gente do céu, haja tempo, né? Muitas vezes eu não dou conta, a plantinha acaba, eu acabo perdendo a planta. Todo ano eu perco muita planta, depois eu compro muita planta para repor, mas por falta de molhar, porque não dá conta mesmo de molhar tudo isso. Agora com essa irrigação, eu acredito que esse ano eu não vou perder nenhuma plantinha. E, gente, olha como que está esse canteiro. Gente do céu, tá coisa mais linda. Dá até para se esconder aí dentro dessas plantas. Olha onde que eu estou, gente. Eu resolvi entrar aí no meio só para mostrar para vocês o tamanho dessas folhas. Elas estão cobrindo tudo, assim, ó. Esse canteiro tá maravilhoso, gente. É um canteiro, assim, que ele é novinho, né? É recente. Por mais que vocês pensem, nossa, Renato, mas as plantas estão gigantes. Como pode ser um canteiro recente? E é, gente. Esse foi o último canteiro que eu fiz aqui e as plantas cresceram horrores. Mas é porque eu já falei para vocês, né? Eu coloquei um cano que sai aí do chuveiro, ó, direto para ele e as plantas ficam molhadinhas o tempo todo. Acredito que foi isso. Também joguei um pouquinho de adubo, claro, né? Mas é isso, gente. Eu fui para dentro para poder fazer o almoço, porque, ó, a guria acabou de chegar. Eu achei que ela ia chegar sozinha, mas ela trouxe um amiguinho dela. E ele veio só pegar o material junto com ela aqui. Ele não quis ficar pro almoço. Acabamos almoçando só eu e ela mesmo.
E logo depois do almoço eu já saí para fora de novo para poder terminar o que eu estava começando, né? Eu queria finalizar as tarefas que eu tinha para terminar aí e também finalizar o vídeo, né? Porque senão ia ficar muito tarde, eu não ia dar conta de editar e finalizar tudo mais. E aí, gente, eu fui mexer nessas tumbérgias, né? Olha como é que está grande, gente, gigante. Aí eu tenho que estar colocando os galinhos delas por dentro da tela, né? Para poder elas interlaçando aí, fechando esses espaços que ainda tem. E do outro lado, eu também vou jogando os galhos lá para o outro lado, que é o lado do carreador aí da estrada. Esses dias eu recebi um comentário de alguém falando assim: ah, eu tenho a impressão que aí é tudo mata, porque você não mostra o carreador, né? Não mostra a estrada para chegar até aí. E assim, gente, tem vídeo aqui no canal, sim, eu mostrando o carreador. Toda vez que eu vou para a rua, eu gravo um pouquinho a minha ida, né, para a cidade. Já gravei várias vezes no carreador aqui, mas como eu já estou aqui na chácara, eu não ia sair, nem vou sair, eu não tenho por que ficar gravando a frente aqui da chácara. Eu nem gosto de gravar muito a frente aqui da chácara. Mas eu até queria saber de vocês, dá a impressão que aqui é tudo mata, gente? Vocês conseguem entender os meus vídeos? Porque já teve outro comentário também dizendo: Renato, seus vídeos é sem pé, sem cabeça, eu não tô entendendo nada, o que que é isso? Mas, gente, é cada comentário que, se eu for dar importância assim também, né, levar ao pé da letra, eu paro de fazer, né? Porque, assim, ao meu ver, eu estou fazendo com coerência, né? Mostrando o que é. E espero que vocês entendam também como que é as coisas aqui. Eu acho que eu já mostrei cada cantinho dessa chácara aqui, inclusive a casa. Esse dia eu recebi também outro comentário dizendo assim: aí não tem casa? Aí não tem uma casa com telhado? Parece que não tem janela, não tem porta? Foi esse tipo de comentário que eu recebi aqui, tá, gente? E assim, quantas vezes eu já mostrei dentro da casa? Hoje mesmo eu gravei, mostrei porta, mostrei janela, sabe? Pra que mostrar telhado? É de telha, normal. Mas é cada comentário que não dá pra entender, né? Parece que a pessoa dá mais importância a certos detalhes que não tem nada a ver. Porque o intuito aqui do canal é mesmo mostrar o lugar. Eu amo a vegetação, eu amo a natureza. Então, eu mostro muito mais plantas, né? Porque é o que eu gosto, né? Plantas, árvores, enfim, as flores, o jardim, que é o que eu mais amo aqui nesse lugar, é a paisagem, né? E aí, o que que a pessoa quer ver telhado de casa, gente? Quer ver porta? Pra quê? Quer ver a estrada? Não dá para entender certos comentários que eu recebo aqui. There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow. And the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the I promise you this. If you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit. E eu aproveitei que tem bastante desses cajazinhos e eles estão num tamanho bem grande, na hora de colher mesmo. E aí eu fui pegar uns aí, porque eu adoro comer isso aí com sal. Eu casco eles tudinho assim, sabe? Fico na frente da TV assistindo um filminho, comendo esses cajazinhos. Gente, é uma delícia! E aí eu fui catar e catei bastante dessa vez, viu? Vai dar trabalho para cascar tudo isso aí, mas não tem problema, porque eu adoro esses cajazinhos. Gente, essa é uma fruta que produz o ano inteirinho. Eu não lembro uma época assim que não esteja cheio, carregado de cajazinho nesses pezinhos. É cajá, não, sabe? Cajazinhos pequenininhos assim, sabe? Ele não cresce mais do que isso, o pé dele. E assim, é o tempo todo, o ano todo produzindo. Eles demoram para madurar. Eu geralmente eu tiro assim, ó,
porque dificilmente eles maduram, mas já vi maduro sim, só que assim, demora demais para madurar, então eu não gosto de esperar, eu gosto de comer ele assim também, é uma delícia, então eu colhi bastante. There's a new day to leave behind your troubles. There's a new day and it will set you free. There's a new day to get you through your struggles.